E olha o review que eu vou fazer para vocês hoje. A bomba da Elvi, gente. Vocês não têm noção das dicas que eu tenho dessa bomba para vocês. Fica aí. Essa é a famosa bomba que você pode colocar por dentro do sutiã, tá? E aí ela funciona sem o cabo, só a bateria. Funciona dessa forma, ó, gente. Só para vocês verem, entenderem. Tá? É dessa forma que ela funciona. Você coloca por dentro do sutiã e deixa fazer a sucção. Muitas coisas me impressionaram nela, mas a primeira dica que eu dou é: se você é aquela pessoa que nunca, não consegue carregar nem seu Apple Watch, esquece, essa bomba não é para você. Tipo, essa bomba provavelmente ela não seria para mim, porque eu não consigo nem lembrar de carregar meu Apple Watch. Imagina uma bomba, tá? Por que eu tô falando isso? Porque ela só funciona a base de bateria. Ela não funciona se estiver ligada na tomada, tá? Então não adianta comprar essa bomba e pensar que você vai ligar na tomada e colocar para fazer a sucção, que não vai, tá? Ela tem dois modos de sucção, que é estimulação e sucção. Primeiro, ela vai estimular o leite, independente, você não vai precisar colocar nesse módulo, tá? Você, a partir do momento que você ligar a bomba, ela já vai fazer um modo de estimulação e depois ela já vai fazer um modo de sucção. Por quê, gente? Porque primeiro o seu seio precisa ser massageado para poder o leite descer, né? Não é direto o modo de sucção, porque senão você pode estressar o seu seio, você pode estressar o bico do seu seio. Outra coisa, uma dica super importante: não adianta você colocar no modo mais rápido, tá? Se você não tiver com tanto leite para descer, né? Se você não tiver com tanto leite para descer, não adianta você colocar no modo mais rápido de sucção, porque senão você vai acabar estressando o bico do seu seio. Isso é muito importante. Às vezes a gente quer colocar no modo mais rápido para quê? Para sair mais rápido o leite e a gente dormir. Não adianta, tá? Então você tem que sentir o seu seio, você tem que sentir a questão da descida do seu leite, como é que tá. Se você vê que tá no modo mais rápido e não tá descendo, diminui o modo, faz a estimulação primeiro para esse leite ser estimulado a descer, tá bom? Vamos lá. Ela vem com duas conchas, uma de 24 milímetros e outra de 28 milímetros. Como é que eu vou saber qual é a ideal pro bico do meu seio? Você vai, ela é toda desmontada, tá? Vou te mostrar como é que você vai saber qual é a ideal pro bico do teu seio. Esse aqui é o bico de 24, esse é o de 24 e esse é o de 28. Ele é mais largo. Como é que eu vou saber qual é a ideal pro bico do teu seio? O bico do teu seio, ele tem que ficar bem encaixado aqui dentro, tá? Ele tem, mostra, isso vai no manual para quem comprar. Mas o bico do teu seio tem que ficar bem encaixado aqui dentro. Ele não pode ficar muito solto. Então, quando ele ficar encaixado, esse é o ideal. Ana, qual é mais comum? Gente, é por isso que eles mandam os dois tamanhos, tá? Por isso, justamente por isso que eles mandam os dois tamanhos. Não tem como saber qual é o mais comum, tá? Só para constar, se você mesmo você comprando essa bomba e aí o teu bico ainda ficou grande aqui dentro, você tem a opção de comprar separado só essa concha aqui ainda menor, que tem os bicos que são bem menores ainda, tá, gente? Vamos lá, eu vou desmontar ela toda para vocês verem como ela é fácil de limpar. Aqui eu tirei a concha, essa aqui já vem. Eu tiro esse silicone para poder fazer a limpeza, tá? E aqui embaixo é onde fica o reservatório de leite. Para tirar é super fácil. Aqui é um silicone também. Isso aqui eu gostei muito, que é bem higiênico. E aqui é a tampa do silicone. Eu também tiro essa tampa porque eu posso guardar o leite na geladeira nesse reservatório. Além disso, aqui ainda tem também, ó, o ajuste do sutiã. Caso teu sutiã seja muito curto, vem com quatro desses aqui. Vem com quatro tampinhas, quatro desses aqui. Vem quatro reservatórios. Vem duas conchas, uma de 20, duas de 24, dois pares, né? Dois de 24 e dois de 28, tá? Só para vocês entenderem tudo que vem. O que mais? Deixa eu mostrar para vocês agora ela ligada. Olha como ela é silenciosa, gente. Vou ligar para vocês. Eu tô impressionada com essa bomba. Ela não faz barulho. Ela não faz barulho, gente. Vou aumentar a intensidade. Ela não faz barulho nenhum. É impressionante. E uma das coisas que eu falo sobre bomba de tirar leite é exatamente isso. É a questão
do barulho. Eu vou colocar perto do microfone para vocês escutarem o barulho. Estão escutando? É muito silenciosa, muito, muito, muito silenciosa. E olha que legal, tu pode fazer um download do aplicativo da Elvi, tá? E ele te dá, olha isso, o histórico, o volume de leite e tu controla tudo pelo celular. Olha que incrível, tudo através do celular, tu consegue controlar tudo, tudo, tudo. A duração da bateria é de aproximadamente 2 horas, se ela estiver ligada direto, 2 horas, então fica tranquilo para cada lado, né? 2 horas para cada lado, então fica tranquila que você pode colocar no seu seio, dormir tirando leite, tá? Porque ela é silenciosa, a sucção dela, você que escolhe se você quer uma sucção mais forte ou se você quer uma sucção mais fraca. Ela pode te incomodar porque ela não tem aquele espaço aqui dentro que é um silicone, que deixa mais confortável na hora da sucção, tá? Eu acho que isso pode te incomodar, pode incomodar alguém. Então, o que você faz? Dica de ouro, passa sempre aquela pomada de lanolila ao redor do bico do seio para poder você colocar a bombinha. Uma dica importante também é você coloca essa concha primeiro no bico do seio para depois você inserir a bomba. Tá? Você faz isso aqui. Você não coloca tudo, toda a bomba, direto no teu seio. Por quê? Porque tu vai saber se o bico do teu seio ele tá completamente encaixado para poder não te machucar. Isso é importante. É como se fosse um bebê mamando no teu seio. Não é uma bomba barata, tá? É uma bomba de R$499,99. Então é uma dólares, tá? Então é uma bomba, sim, é uma das bombas mais caras. É, igual a essa, só existe outra que é a Willow, só que a Willow já é outra história, já é outro esquema, mas também funciona dentro do sutiã. Eu vou fazer também o review da Willow pra vocês. Mas essa aqui é a Elvi, R$499,99. Você encontra no próprio site da marca, às vezes tem cupom, então corre atrás disso pra quem gostou dessa bomba, tá? Não é uma bomba barata, mas é uma bomba muito prática e muito boa. Mas lembra da questão lá do Apple Watch, tá? Beijo, gente.